aren't you here? Tem uma pipe bomba aqui comigo, viu? Come on, Ellis. You got it in you. Darkus, deixa eu lhe curar. Venha. Quer pegar tudo, loja? Olha, você já tá. Vou subir, mano. Ajuda na outra. Fique ligado, gente. Quando eu ligar o negócio aqui, vai vir bicho pra caralho. Tô ligado. Stop, guys. I have to heal. Now I'm feeling right. Vamos lá. Okay. On, that one hurt. Sorry, guys. I can't go any faster. Hey, wait a second. I gotta heal.